Até eu já achava que não iria fazer um vídeo sobre isso. Muitos pediram para ensinar como evoluir rank mais fácil e rápido no Wild, e pode crer que sou a mestra nisso. Entenderam o trocadilho? Finalmente um vídeo de Wild depois de... Bem, hoje vou ajudar aqueles jogadores que estão com dificuldades de mudar de rank, ou até mesmo acelerar esse processo. Mas antes, já está inscrito aqui no canal? Sério, se inscreva e deixe o like, isso ajuda bastante a aumentar o alcance desse vídeo, para que ele ajude mais pessoas. Vamos para as primeiras dicas e conselhos. A primeira coisa que todo mundo faz é evoluir os animais para o nível desejado. Cada um tem seu tempo para isso, não tem problema. Mas a partir do rank mestre, você é desafiado a evoluir dois níveis 190 e um nível 200. Nessa parte, recomendo que upem logo três níveis 200. Assim você não irá perder tempo upando os níveis 190 para o 200 quando for grande mestre. Para quem inicia no jogo agora, tente rapidamente conseguir um pet, ele ajuda muito para upar, então inicialmente tente ganhar no baú. Se não conseguir, compra com os diamantes mesmo. Todos nós sabemos que os desafios mais difíceis no rank são no mestre até campeão do Wild. Então tenha determinação. Tente fazer todos os desafios de rank fáceis primeiro, como por item na toca, desbloquear itens e skins. Apesar que isso vai acontecer durante estiver fazendo as mais difíceis, como para animais e família completa. Uma missão que todos consideram chata e difícil é a família completa. Eu não acho tão chata, já que ela nos dá diamantes no final, mas concordo que ela é bem irritante. Ambos, tanto o macho tanto a fêmea, devem estar no nível 170 para terem o último filhote, e assim o desafio se cumprido. Mas é muito difícil para o parceiro do zero, então recomendo que faça uma caçada em casal, leve o macho e a fêmea para caçarem juntos, e jogue com o membro com o nível mais alto. Vou deixar o vídeo que ensino isso na descrição, e outro que possam ajudar nessas etapas. Lembrando, crie a família completa sempre com os animais que estão no nível 200. Tenha uma árvore familiar. Essa missão já deve ter te confundido em alguma hora. Ela é um desafio do rank grande mestre. Já ouviu falar em árvore genealógica? Então, ela quer que você crie uma árvore familiar em qualquer animal, mas recomendo que seja com um que tenha família completa. Você deve criar três famílias diferentes com aquele animal usando seus filhos, e cada família dessa usando o filho daquele animal. Deve ter pelo menos dois filhotinhos na família. Simplesmente isso, eu sei que parece confuso, mas você vai entender, vocês são inteligentes. Pergunte a um amigo qual é as missões do próximo rank, assim você vai saber o que fazer e se preparar para isso. Tenha força de vontade, não desistir é a chave para tudo. Nunca desista do seu sonho, acredite neles, porque eu acredito no de vocês. Esse foi o vídeo, espero que ajude você a evoluir o rank no jogo. Assista outros vídeos no canal, eu sei que você vai gostar, e até o próximo vídeo.